dos homens não tem solução. Pra restaurar esta nação, os salvadores vão surgir. Promessas não vão se cumprir. Ninguém segura este país. É o que se ouve, é o que se diz. Mas lá no céu, no trono está um Deus poderoso, seu nome é Jeová. Só Ele pode este quadro mudar. Poucos têm muito pra valer. Esse sistema é opressor. Tem seu cruel dominador. O misticismo em ação tela da informação. A violência está a crescer ao ponto de nos deixar sem saber o que será desta grande nação. Mulher que há tantos anos sofria, um certo dia de longe conclui que sua dor não mais existiria se tão somente tocasse em Jesus. Bem mais que um mero desejo de ir, ela correu e em meio à multidão tocou Jesus e
com fé percebeu que um milagre ocorreu, foi liberta da dor. Tocou Jesus e com fé percebeu que um milagre ocorreu, foi liberta da dor. Tocar em Cristo, tocar em Cristo é o que preciso, urgente fazer. Distante dele é tão sofrida a minha vida, mas vou a ele sim, e nele tocarei e sararei. Semelhante à mulher que sofria, por esse mundo há sempre alguém que sua dor não mais existiria se em Jesus tocasse também. Mas é preciso além de querer, também ter fé que um milagre haverá. E aquela velha maneira de ser vai logo ceder, pois algo novo virá. Velha maneira de ser vai logo ceder, pois algo novo virá. Tocar em Cristo, tocar em Cristo é o que preciso, urgente fazer. Distante dele é tão sofrido em mim, começa em mim, oh, começa em mim. Quando houver
paixão. E no momento que preciso for repartir os nossos bens com nosso irmão. Quando houver imensa alegria, aleluia, de servir a Deus de todo o coração, a nossa igreja terá sido avivada, será exemplo para esta grande geração. Oh, desperta, ó Senhor, esta igreja que compraste para ti, sim, para ti, com teu puro e santo amor. Chegar pra mim o Espírito Santo mudou o meu jeito de viver, um crente diferente ser. Ele me fez, aí eu percebi que o tinha mais sede do Senhor, e assim a Ele orava mais. Chegou enfim aquela unção que anelava o coração pra ter mais paz, muita paz. Coração, eu não devo abrir mão. Eu quero é transferir. Ah, se você sente que o Senhor com seu espírito mudou todo o seu jeito de viver, foi o céu que se abriu e veio a bênção. Ao que alguém pode fazer em relação ao que você já recebeu do Eterno Pai? Se o condenarem como réu, seja mais firme, mais fiel e vai em frente. Firme.
pouco em meio ao corre-corre da vida. E pense bem sério como será seu final. Não pode ser igual àquele que surge na tela. Parece bonito, mas tudo é mera ilusão. Olhe pra dentro de você e veja o quanto precisa de paz, de paz. Posso dizer com certeza, no mundo em que vives não encontrarás, porque esta paz só há em Jesus. Para ouvir seu nome, só pode entender quem parar de correr para ouvir Jesus. Pare um pouco em meio ao corre-corre da vida. Será seu final. Não pode ser igual àquele que surge na tela. Parece tão bonito, mas tudo é mera ilusão. Olhe pra dentro de você e veja o quanto precisa de paz. Posso dizer com certeza, no mundo em que vives não encontrarás, porque esta paz só há em Jesus. Oh, paz em Jesus. Escute, Jesus, Jesus, Jesus. Quem parar de correr para ouvir seu nome, só pode entender quem parar de correr para ouvir Jesus. Oh, escute, Jesus, Jesus, Jesus. Quem parar de correr para ouvir seu nome, só pode entender quem parar de correr para ouvir Jesus. Só pode entender quem parar de correr para ouvir seu nome. Só pode entender quem parar de correr. Quantas vezes quiseste então mudar teu pensar, teu modo de agir, e ao sentir que
nada adiantou, foi tudo em vão, ó irmão, eu sei que foi ruim, mas uma coisa eu quero te dizer, Deus te ama assim como tu és, mesmo quando muitos dizem que não há mais solução, teu Senhor estende a sua mão. Uma vez, outra vez, vai em frente, tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Teu modo de agir, e ao sentir que nada adiantou, foi tudo em vão, oh irmão, eu sei que foi ruim, uma coisa eu quero te dizer, Deus te ama assim como tu és. Senhor, porque és santo a ti, damos louvor e te adoramos, porque tens poder, poder. Erguemos nossas mãos a ti e aqui nós nos prostramos em rendição.